Oi, tudo bom? Você já ouviu falar do novo gel Volumão? Ainda não? Você não sabe o que você está perdendo. O Volumão Gel é um lubrificante que provoca e enrijece a ereção e causa sensação de inchaço no pênis. O Volumão traz mais prazer, força e sensação. Aumentos significativos que vão impressionar sua parceira. Ganhe energia para aproveitar a noite toda sem cansar. Chega de acabar nos minutos de transa. Você durará horas. Compartilhe muito mais prazer e sensação com sua parceira. Você começará a confiar mais em si e na sua capacidade. O gel Volumão é um gel de massagem corporal vasodilatador. O Volumão contém em sua composição uma quantidade concentrada de ervas afrodisíacos, aminoácidos e vitaminas para ser aplicado no pênis, antes e durante a relação sexual. É o creme que não provoca efeitos secundários, não provoca reações alérgicas e nenhum efeito colateral. O Volumão não provoca sequer o ardimento e o mais importante é que o resultado obtido após a aplicação do produto dura para sempre. O seu pênis começa a se ajustar e preparar para uma evolução mais rápida, natural e segura. Você começa a sentir mais prazer e o tamanho e espessura também aumenta. O tamanho ele aumenta mais 2 centímetros, a espessura mais de 8%. E a potência mais 14%. A fórmula do gel Volumão é composta apenas por ingredientes naturais, que já são usados há milhares de anos no combate da impotência e aumento do libido. Todos os ingredientes têm ação comprovada cientificamente em laboratórios, além de fazerem parte da sabedoria popular. Há muitos séculos, esses ingredientes são usados no tratamento das mais diversas disfunções sexuais masculinas, sem nenhum problema ou contraindicação. O Volumão, ele tem a garantia de 30 dias. Ou ele funciona ou seu dinheiro de volta. Em um aviso, não compre o Volumão pelo Mercado Livre. Ele está sendo falsificado. Cuide da sua saúde. Compra pelo site original que eu vou deixar aqui na descrição desse vídeo.